Limpei esse armarinho aqui, gente, que eu já tinha limpado esses dias, aí tava com pouca poeira. Eu tirei a poeira dele e limpei rapidinho. Ó como ficou o brilho. Thank you.
Algumas roupas aqui, gente. Lá fora também. Vou mostrar pra vocês. Estendi aqui na área essas roupas. E estendi essas roupas aqui por enquanto. Depois eu vou terminar de estender o restante.